a irmã quer receber Maurício como serviço pastor, todas as lutas, toda a dificuldade. Só palavra que a gente deixa um pouco. Agora só quero prestar isso, eu quero isso, meu filho, esposa. Claro, meu amor, eu quero você com a minha esposa. Sim. Glória a Jesus. Mas, agora vamos fazer a oração, como a palavra, colocar aqui as coisas. Vamos ficar de pé. Gostaria de convidar o pastor Paulo, pastor Edson, para nós orarmos e interceder uma bênção especial. Tem mais um pastor? Por gentileza, pode vir. Ver os pastores aqui no templo também para nós orarmos juntos, para concretizar essa bênção maravilhosa em nome de Jesus. Daí, pastor, a vida ali. Só um minutinho, nós estamos pastor Mauro e o pastor da igreja, né? Glória a Jesus. Pastor Paulo vai fazer essa oração em nome do Senhor. As alianças já foram consagradas. É bom chegar. Enquanto eu estou com a menção sobre as alianças da mão do noivo, os irmãos pastores têm sua mão na cabeça do noivo da nome de Jesus. Amado Deus eterno Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo, os seus servos, nós os seus servos, estamos diante de Ti, Senhor, pedindo a Tua bênção, Senhor, para o selo desse casamento. E em nome de Jesus, Pai, que eles possam, Senhor, receber toda a alegria, todo o poder, toda a força do Teu Espírito sobre a vida deles, que eles possam caminhar lado a lado, Senhor, um do outro, e que eles possam ser muito felizes, Senhor. Que o Espírito Santo, Todo-Poderoso, venha, Deus, abençoar de uma forma muito especial nesta noite, em o nome de Jesus. Amém. Amém. Eu declaro marido. Amém. Amém, irmão? Só um pouquinho. Vou recitar. Vou ficar aqui. Quando oraremos aqui. Cadê o Binha? A testemunha para assinar aqui a ata da apresentação. Nós queremos falar um pouquinho a respeito do Maurício e Denir, quando eles estão completando 50 anos do matrimônio. Para eles estar